só pode vir pra cá pra poder fazer a sua palavra. Ainda bem que você chegou agora aqui no fim. Vamos fazer, porque você tá aqui desde sempre, né? Desde o início da marcha você tá aqui, toda a marcha. Então, Edilson Silva, a gente tira o chapéu. Eu queria tirar o chapéu também ao vereador Osmar Ricardo, que liberou o carro de som para a marcha e que todo ano dá assistência jurídica. Ano passado, liberou o espaço da Assembleia para a gente fazer um debate maduro sobre cannabis medicinal. E a gente vai estar abrindo a fala agora. Está aberto para todo mundo, para qualquer um que quiser. Vai ter um tempo limitado de 3 minutos para todo mundo falar. Galera, é o seguinte. Esse movimento é ordeiro. Pessoas assinaram compromisso no Ministério Público, afirmando que na marcha ninguém ia fumar maconha, ninguém ia fazer apologia, e se alguém fizer isso aqui, vai estar prejudicando quem foi lá botar a cara a tapa, quem foi discutir com a justiça. Por isso que a gente pede, galera, vamos preservar nosso movimento, não acenda o seu baseado na marcha, guarde e depois você faça o que você quiser com ele. Então, galera, a gente vai chamar Edilson para dar a palavrinha, certo? Depois, quem quiser falar, chega aqui do lado, não vai dar para todo mundo falar, mas chega, mas se quer falar, se der a gente der o recado, se der a gente abre, diz a entidade que representa e a gente abre 3 minutos. Só um aviso cultural, gente, porque tem muito evento cultural onde o maconheiro é bem-vindo. Então, agradecer a banda Caipora, que vai fazer um show surpresa agora ali na Casa da Moeda, com quem tiver de bobeira. Logo mais tarde vai ter também o lançamento da banda Rua, CD do Absurdo, lá no Teatro do Arraial. A gente vai ter também hoje o Jardim do Reggae, tributo a Bob Marley, lá em Olinda, no Teatro Mamulengo Sorriso. Vai ter o Coco Raiz de Arco Verde no Pátio de São Pedro hoje. Vai ter também a Resistência Roots no dia 4 de junho. E aí a gente está abrindo o microfone para o companheiro Edilson Silva, do PSOL, já foi candidato a governador, para dar uma palavra aqui para a gente. Ah, rapaziada, eu não estou aqui enquanto político. O pessoal que é da marcha sabe que nós estamos aqui desde a primeira, sempre participamos, porque nós temos uma compreensão de que, principalmente, a descriminalização da maconha é uma questão de saúde pública, é uma questão de segurança pública, é uma questão de direitos humanos, é uma questão de racionalidade. Então nós estamos aqui, singelos, misturados aqui no meio da massa, né? Está fazendo campanha. Nós, independentemente da marcha, a gente escreve isso para os jornais, para os blogs, a gente coloca a nossa posição política. O PSOL em nível nacional tem lideranças nacionais que trabalham esse tema, como é o caso do Renato Cinco, lá no Rio de Janeiro, que inclusive foi preso recentemente por estar fazendo uma manifestação dessa natureza lá. E é isso, para nós essa manifestação aqui, ela é uma manifestação em defesa da saúde pública, é uma manifestação em defesa da melhoria da segurança pública e uma manifestação em defesa da liberdade. E é por isso que nós estamos aqui e queremos aqui registrar também. Eu acho que é importante, a gente faz movimento junto com a política, junto com o partido, de que Pernambuco está de parabéns. Existe uma, nesse aspecto específico, tem um conjunto de fatores que a gente tem que aplaudir, que é o fato do Ministério Público, do Governo do Estado, da Justiça, compreender que esse tipo de manifestação é importante. Eu faço questão de registrar aqui que recentemente nós tivemos uma briga muito forte.